Pelo amor de Deus, não tem nada nessa geladeira. Tem tipo assim... Nada! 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 Tem maionese pra comer. Ai, gente, pelo amor de Deus. E aí? Faz tanto tempo que a gente não veio nessa casa. Jesus amado. Tá aí o salgadinho. Que horas que vai chegar? A mulher falou que tava vindo já. Giovanni do céu, pelo amor de Deus, eu tô morrendo de fome. Eu tô com muita fome, gente, muita fome mesmo. Tem que tomar alguma coisa, bolacha, pra deixar aqui. É, tem, né? Mas essa casa nem é minha. É, na verdade, essa casa em teoria é minha sim. Só que como a governanta tava aqui, eu não queria ficar nessa casa. Mas agora que ela tá internada, essa casa pode ser minha. E eu posso começar a organizar e deixar do meu jeito, colocar comida. Botar quarto pra gente, apesar que eu não sei se eu quero dormir aqui. Não, é só a parte da comida mesmo, eu acho. O quarto não? Você não quer dormir aqui, não? Ah, é melhor não, né? Que elas estão fazendo lá em cima que eu tô escutando gritaria? Que elas estão fazendo? Gente, eu acho que assim, olhando pelo rostinho dele, sabe? Eu acho que ele não tá gostando muito dessa brincadeira. Por quê? Tá tão legal, amiga. Boneca linda. Gente, ele é menino, né? Ele não gosta dessas coisas, lembra que eu falei pra vocês? Ah. Mas é que, Bia, a gente não tem nem carrinho, né? Olha minha boneca. Então, eu vou precisar comprar alguma... Oh, chegou! Reação, ó, porque... Chegou a comida. A comida é uma coisa que você engole, vai pra goela e vai no postinho. Estômago grande fica tá? Comida. Olha, hoje você vai comer uma coisa muito gostosa. Muito não sei se você chama já comeu. Salgadinho. É. E, enfim, eu já venho aqui, tá bom? E aí, chegou? Chegou? Ah! Jesus, ai, que delícia, chegou. Chegou. Então vamos comer, porque ele deve estar morrendo de fome, vamos gente. Vamos comer, vamos lá embaixo, porque hoje você vai comer uma coisa que eu tenho certeza que você vai gostar. Ele sabe o que é comer? Pode comer. Aqui. Come aí, ó. É, você mais pode comer. Pode comer. Dente, tá? Ele sabe tudo. Ele sabe, vai. Essa parte é mais. Nossa, meu Deus. Eu acho que ele tá com muita fome. Quantos dias será que ele então, gente, eu não sei. Ele deve estar morrendo de fome, tadinho. Mas podem comer, gente. Pode comer. Pode comer. Faz perguntinha? Pode, gente. Pode. Nossa, vocês estão folgadas, né? Não quero comer essa guaraná, não. Ah, eu fico tão feliz de poder ter as crianças comigo todos os dias. Eles realmente alegram o meu dia. E agora um menininho. Gente, até que enfim eu vou ter um menininho de novo. Ele não fala? Ele é tipo... Ele é mudo igual o mudinho? Bia, eu queria descobrir muito o nome dele. Eu também. Sei, gente, eu também quero. Mas por enquanto é sem até sucesso. Lá, um apelido, né, pra ele. É verdade, vamos dar um apelido pra você ele? Você sabe falar em Libras? É. Gente, vamos dar um orão. Também tem isso. Oi? Escrever. Se bem que nem eu sei, né? É, eu acho que a gente poderia dar um apelido de menininho do porão. Né? Porque ele é o menininho do porão. Mas Bia, e se ele já sofreu Bia. Do porão? Eu acho que ele não vai gostar muito de ser chamado de irmãozinho. Bia. Ah, então, acho assim, que... Maninho. É, ele vai... Lembrar das coisas que ele passou lá. Assim. Gente, mas... Então melhor não dar esse apelido pra ele. É... Maninho. Tá, maninho. Acho que não. Acho que poderia ser... Fofinho? Porãozinho. Porão. Bia, para essa coisa com o porão. E se ele já passou alguma coisa lá? Ah, gente, mas eu encontrei ele no porão. Hoje. Eu trouxe um papel e uma caneta. Pra quê? Pra quê? Pra ele se comunicar, né? Sei lá. Fazer um desenho. Boa ideia, João. Vamos bater palma pro Giovanni, porque ele merece. Ele merece. Ele merece. Ele merece. Ah! Nossa, Giovanni, você é inteligente, tá? Vendo, gente, tá? Ó, tem que usar a cabeça. É bem isso. Gente, ó, talvez ele não saiba falar, mas ele sabe escrever. Ou desenhar, sei lá. É, então... Aqui, ó,
E se a gente também levar ele pra uma fono pra tentar ajudar ele a falar? Uma escolinha. Também é uma ideia. Seu nome, escreve aí no papel. Ó, a caneta você segura assim e... Eu acho que é melhor ele escrever no chão, não é? Ó, porque assim vai ficar muito difícil. O meu é duro, então eu escrevo D, ele D, A. Ele não tá fazendo nada. Olha, eu acho melhor você escrever no chão. Posso colocar no chão esse papel? Ó, vou colocar aqui e daí isso nome, é melhor. Seu nome. Escreve o seu nome aí. Ele tá parecendo aquele... Gente, não parece dia? Tá, ele não parece aqueles homens das cavernas que ficam assim na parede. Será que ele fazia isso lá? Sei lá. Ele X, tá como que é o nome daquele negócio de X? Ah, número romano. Número romano. X é 10. Isso é 1. V é 2X 5, é 20. É 20. É 3X isso. É 30. Isso, é que eu já gente, tá, gente, mas isso não é número romano, né? Ele tá fazendo vários riscos. Como é seu nome? Escreve seu nome. Ele não vai saber. 4. Gente, eu acho que ele não deve saber escrever o nome dele. Se ele vivia num porão, como que ele vai saber escrever o próprio nome dele? Ele ficou até emocionado com a comida e o céu, gente. Ele não via nem, acho amiguinho, que, o dia, imagina. Acho que ele nem sabe o que é dia e o que é noite ele, direito. Bia. Então... Bia, a gente podia inventar o um nome pra ele. Não, o seu nome! Vamos... Escreve o seu nome pra ele ver. Ah, assim, ó. Cursiva ou caixa alta? Caixa alta que é mais fácil. É, caixa alta melhor. Vou fazer aquele garranjo seu, hein? Vamos, aqui o chão é feio. Acho que é só letra. Eu tô achando. Nossa, que letra feia. Para! Ai, vai, vai, tá aqui, vai. Vai em ordem, Duda, peraí. Tá. Ela. É que eu tô com preguiça. Não, mas é que, gente, vocês estão mudando o foco, né? É pra gente descobrir o nome dele, não pra vocês ficarem escrevendo o nome de vocês. Porque as letras, o alfabeto. É, entendeu? É. Mas, enfim. Já sei, eu tenho uma ideia. Passa o papel pra mim. É isso mesmo que eu ia fazer. É isso mesmo que eu ia fazer, Dudinha. Você leu meu pensamento. Vamos tentar ver se ele sabe quais são essas letras. R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Eita! Y, Z. É simples, cara. Tá com a perninha. Tá com a perninha torta. É, daí, Duda. É assim. Gente, faz os números. Meu Deus, gente. Mas, Biazinha, a sua... Número tá até agora, assim, a sua até perna. Dez. Bia, não quer sair. Parece que, sei lá, eu já lavei, esfreguei. Ai, Bia, toda hora tá sangrando. Pois é. Meu Deus do céu. Pronto. Tá. Amiguinho, ó. Essa daqui é a letra A. Essa é a letra B. Essa é a C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Tá, aí gente, você pega essas letras e monta o seu nome, entendeu? Mas eu acho que ele não tá entendendo nada. Ele pode ensinar como é meu nome em Libra. Gente, mas ele sabe o próprio nome. Mas ele não fala Libra, nome? Não sei. Ele não faz. Gente, eu não sei. Talvez. Nome. Talvez ele não tenha nome. Pode ser que ele não tenha nome. Então a gente pode dar um nome pra ele. Lucas! Disse, Guilherme! Matheus! Apolo! Sei lá. Apolo? É um nome bonito. Essa é estranha, viu? Ah, sei lá, gente. Não sei. Mas se a gente for falando nome. Ele tem cara de Lucas. Guilherme é bonito. Ele tem cara. Eu acho que ele tem cara de Lucas. Vem aqui, dá a mão. Dá a mão. Lucas, então. Ó, vou te ensinar como você... Mas eu acho que, já que agora a gente tem a esperança, ele poderia ser o... A fé. Oh, o fé. Bia. O fé. Bia, primeiro. O que, que você acha dele ser o fé? Não. Bia, ó, tá sonhando, hein? Só se for o fé. Olha, Lucas! O nome dele é Lucas, ele que escreveu. Você que escreveu, Vavá. Ele escreveu. Quer ver? É, olha, Vavá, foi você que escreveu. Mas agora você aprendeu, né? Vai, faz. Ele tá sorrindo. Mas você batizou ele como Lucas agora? Ah! Não, gente, assim, a gente tem que descobrir o nome verdadeiro dele. Agora, ó. Bia, mas ele não fala, como que a gente vai descobrir? Ele fala assim? Eu acho. K. A governanta deve saber. Se tá na casa dela. Mas nem a Maria ele sabia quem dirá. Não, Lucas com dois. Gente, eu não sei não, mas eu acho que a governanta deve saber sim. Mas enfim. Luca. É, que fracasso, gente, Luca. Que fracasso, que saco. Então a gente nunca vai descobrir como que é o nome dele, então. Talvez eu precise
de uma professora pra tentar descobrir o nome dele. Pra ele falar. E talvez pra ele falar. Uma fono. Sei lá, qualquer coisa. Alguma professora, uma professora que pode ajudar ele. Você não trabalhava na escola? Trabalhava, mas eu não sou professora, né? E eu não sei Libras. Enfim, gente. Olha, a única coisa que eu quero agora é poder, sei lá, tratar ele como meu filho, mas ele precisa ter um nome, né? E eu gostaria que fosse o nome dele mesmo, real. As meninas deram vários nomes, mas não é o nome dele mesmo. E também, a gente tem mais uma coisa. Que coisa? Vem cá, meninas. E você também, Giovanni. Vai deixar o mundo sozinho. Dessa ele tá aí, junto. Rapidinho. Gente, vocês sabem que tem o João, né? Eita. Eu não conheço. O João é o meu noivo. Marido! Marido, noivo. E daí daqui a pouco ela vai ter um nenenzinho, entendeu? Mas enfim, pelo lado, gente. O João não queria uma criança um pouquinho menor? E um menino? Menor. O João queria muito um menino, gente. Então, eu acho que se ele... E ele é menorzinho. Se o João conhecer ele, eu acho que o João vai amar. Só que a gente também tem a Maria Alice, entendeu? Ele não vai querer sair, não. Essa daí é estranha. Então, mas assim, eu não vou chegar com uma criança, eu vou chegar com mais uma. Eu vou não, chegar a Maria com duas. Alice, não. Sem falar que tem a Yasmin lá em casa ainda. Ô, Bia. Meu Deus do céu, Beatriz. É mania sua de cagar todas as crianças que aparecem na tua frente. É, tá vendo? Eu sou de Lucas. Gente, tá bom, mas o nome dele não é Lucas. Mas se o João gosta da Esperança, ele vai gostar do Fé. É verdade, gente, ele é o Fé. Não, Fé ele não. É o Fé. Temos a Esperança e temos o Fé. Eu quero Fé de Felipe? Felipe! Nossa, ai, Felício! Nasceu. Aí agora volta a Camille falando que pode ser Osvaldo! Gostou de Osvaldo? É. Nossa, Beatriz do céu! Imagina no cartório, eu acho como que é não o nome do seu filho? Osvaldo. Ou pode ser 1, 2, 3, 4. Fé, credo. Ah, não sei. E se a gente pôr o nome dele de Merry Christmas, já que tá na camisa dele? É verdade, Merry Christmas. Ou de Porão. Bia, pode falar de Porão. Bia. Vai ver a trauma dele, Bia. Aí não dá, né? Enfim, já sei. A gente pode dar uma olhada ali pra ver se a gente não encontra nada dele. Então vai, Giovanni, cadê seu celular? Ah, agora vai, Giovanni. Liga. Vai, Giovanni. Olha, vamos lá. Vamos dar uma olhada pra ver se não tem nada. Gente. Deus me livre. Gente. Vai, Giovanni. Vai abrir isso aí? Olha só, não sei. Eu, hein? Credo. Peraí, vê se tem alguma coisa aqui. Olha pra parede. Vamos ver se não tem nada escrito nas paredes. Ele não é alto o suficiente, né? Tem um negócio de escolinha aqui. O que, que é isso? Eu, hein? Acho que não é nada. O que é? Gente, vai lá fechar. Tem uma lâmpada ali, ó. Gente, o que, que é isso? Tô com medo de cair. É, deixa eu... Gente, passar, tá fora. Por favor. O Felipe. Alguém cuida dele? O Felipe. Alguém cuida do Fé? O Felipe. É Felipe. Gente, é Fé, não é Felipe. É Fé. Não é Fé. Não é Fé. Nem é Felipe, nem Fé. Deixa eu ver. O Fé. Ô, gente, tem luz aqui. Não tem, parece que não tem nada aqui. Peraí. Deixa eu ver. Ele tava sentado aqui, gente. Olha, tem uma água. Tem... Não tem essa nada mais. Era a sua cama? Você tava dormindo aqui, então. Não tem nada aqui, só tem risco também. Risco, que é a mesma... É risco. A mesma coisa que ele... É a única coisa que ele deve saber fazer, gente. Olha, verdade. E aquele hashtag de novo. Então, vê. Gente, não acho. Então... Vê. Gente, vocês estão sonhando também já, né? Tem uma letra invisível. Meu Deus do céu. L, V. Que V? Não é aqui. Gente, eu acho que vocês estão tentando procurar pelo em ovo de galinha. Bia, tem um E aqui também. Faz muito tempo que você tá aqui? Muito, muito. Gente, faz... Ele disse que fazia muito tempo que ele tá aqui.
que tem embaixo desse colchão? Tá, vamos sair daqui que eu acho que ele não deve estar muito feliz de estar aqui, tá bom? Vamos sair daqui, vai. Vamos sair daqui. Vamos sair daqui, vai, vamos. Você todo mundo saindo. Felicia. Olha, gente, eu só sei que... O que tem aqui? Eu preciso dar uma vida boa pra ele. A partir de hoje. E um lugar cheiroso também. Um lugar cheiroso e um nome. Enfim, se vocês quiserem, deixem nomes aí nos comentários que vocês acham que combinam com ele. Eu acho que fé é legal, porque a gente já tem esperança. Felicia. Que é a bebezinha que o João pegou. E fé, eu acho que vai ser ótimo. Enfim. Eu espero que dê tudo certo. E que o João volte.